up from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day. Netflix, marathon, Kenji's saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I'll get the wine and the corkscrew. Don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just look. Agora vai o outro. Que amor. Ó, 2 contra 1 não vale. Começamos a colheita da soja para uma lavoura na frente da casa. O Ariel tá lá com o tanque. O Ariel tá descarregando. Tá anoitecendo já. Tá claro assim porque eu puxei a imagem. Eu vou colocar a imagem normal. Ó, pra vocês verem que tá bem escurinha já. Bastante nuviado. Agora no vídeo vai aparecer mais amarelado soja. Mas a soja tá bem. Aqui ainda tem folha um pouco, mas ela não tá verde como tá aparecendo não. Ó, tá bem mais seca. Essa parte de baixo aqui, ó. Ó, tá bem torradinho. Bem torradinho. Bem sequinho. Deixa eu colher. Ele colheu até essa parte aqui, falta lá. Olha só. O sol tá entrando, tá mais escuro do que tá aparecendo. Lá nessa sede. Tá nuviado hoje. Não tem previsão de chuva o resto da semana. Mas que foi colhido. Só a palha na lavoura, ó. Bastante palha. Tinha uma cobertura boa de solo também antes. Aqui eu não sei se nós vamos plantar trigo, aveia ou arvica. Quer dizer, só a cobertura de solo que é arvica. Mas faz uma diferença pra soja tremenda aquela cobertura de solo. Não tá tão amarelo quanto aparece. Esse aqui é adubo, cama de viário. Aí eu vou mostrar de dia pra vocês verem. O caminhão tá ali, a estrada tá ali. Deixa eu mostrar aqui no chão. É uma palhada que fica. Ó, fica uma cobertura bem legal no solo. Pra próxima cultivar, fica protegida, né? Que agora vem o cultivar de inverno. O Ariel tá vindo pra descarregar.
que ele vai com a tratoria bazuca por toda a lavoura. Aí o Ari não precisa vir até aqui descarregar, né? Vou ter o seu lanche agora pra comer aqui. Esse cachorro quente. Ainda tem cadeira. Aqui, ó. Na caixa térmica tem o cachorro quente e refrigerante. E daí a gente vai comer, fazer o lanche. Larissa tá em casa, não quis vir junto. Ó, e tá assim o tempo. Um pouquinho mais escuro que isso que dá pra ver aqui. Vamos ver se dá pra ver um barreiro lá embaixo. O pinhão tá aqui. Dá pra ver isso. Ó, as luzinhas. Aquelas luzinhas lá é na sede do município. Aí aparece Sarandi pro outro lado. É bem legal. O almoço tá vindo. Acho que esse lado tá passando melhor. Ele vem até o final que tem o bueiro. A lavoura pra ele poder atravessar. Eu acho que é pra mim ir lá. Looking at you makes my whole world.